Olá, alunos, alunos e aluninhos! Bom dia, boa tarde, boa noite, boa madrugada! Aqui quem fala é o professor Rafael Guarapa e vamos aprender a como usar um programa padrão aí que vem no Ubuntu, que ele gerencia suas fotos, imagens, seja o que for, e permite tratar elas, importar de aplicativos aí como Flickr e muitos outros da internet. E através de várias aulas vamos aprender a como utilizar ela e ver que ela é bem fácil de utilizar. Ela não é um programa profissional de edição de imagens como temos aqui o GIMP, mas ela sana muitas necessidades em termos de você fazer uma edição rápida, uma foto, remover olhos vermelhos e tratar ela. Primeiro você pode aqui no menu iniciar e escrever aí Shotwell. Você pode abrir e a primeira vez que você abrir ele, a sua tela vai estar um pouquinho diferente da minha. Por quê? A primeira vez que você entra, ele pergunta se você quer importar suas fotos, né, da pasta imagens. Então todas as fotos que eu tenho aqui, que eu importei da pasta imagens que temos aqui, deixa eu acessar a pasta pessoal, pasta pessoal. Na sua pasta pessoal, aqui temos a pasta imagens. Então, normalmente, se você organiza suas fotos todas aí, suas imagens, fotografias, que é interessante isso, ele vai importar e você adiciona. Siga os passos dele, os primeiros passos, e você vai chegar até onde eu estou. Então, ele vai mostrar para vocês todas as fotos que você tem. Eu tenho algumas fotos aqui que eu tirei e eu coloquei aqui para ser explicado na aula, para mostrar na prática. E muitas vezes, quando a gente tira várias fotos, a gente precisa tratar elas, às vezes uma tonalidade não ficou legal. E aqui para baixo, vamos ver uma foto aqui para a gente trabalhar nela. Podemos escolher essa, você pode escolher também qualquer foto, Primeiro assista a aula e veja como que você pode modificar uma foto. Então isso aqui é uma fotografia que eu tirei. Depois que você importa, aqui do lado, vai ficar assim, Ele organizou automaticamente as minhas fotos por ano, 2013, 2011, 2010, 2009, 2007. Então ele organizou tudo isso, tá vendo? Tudo automático. Depois a gente pode personalizar. Podemos aqui navegar entre as pastas, e acessar as fotos. E aqui ele mostra a biblioteca, tá vendo? Que ele importou, beleza. Você tá vendo qualquer foto que você tem aí? Você clica nela, cliquei duas vezes, beleza, olha que legal. Agora eu posso editar essa foto. Como que eu ajeito a questão de ajustar ela? Eu tirei essa fotografia aqui na praia e quero mudar alguma tonalidade nela, se ela está escura. Como que você faz isso? Ou você tirou foto com os amigos e não ficou legal? E na opção de ajustar logo aqui embaixo, olha que legal, você dá um clique e temos diversas opções. Eu vou colocar ela aqui no cantinho, clicando, arrastando, para que a gente possa ver essas opções na prática, beleza? Você vai vendo, vai tendo uma noção. Ele tem exposição, saturação, matriz, temperatura, sombras e destaques. Alternando esses valores, você vai modificar a sua foto. Então você vai modificar a aparência dela, digamos assim. Exposição. Eu vou aumentar a exposição dela, Olha só. Olha como ficou aqui mais forte, Vou diminuir a exposição e vou colocar aqui no valor que estava, mais ou menos, aqui. E vou aumentar um pouco. Olha como que vai ficando mais forte a exposição da foto. Então isso varia muito de cada foto e do resultado que você quer. Não tem muito mistério aqui, saturação também, Eu estou mudando a saturação da foto, olha como fica legal. Às vezes você pode aumentar e ficar melhor, ou diminuindo, se você não quiser tanta saturação. Tá vendo? Se você tirar toda a saturação e quiser uma foto aí preto e branco, ela fica, Essa já aqui é uma foto preto e branco, porque eu tirei a saturação dela. Quando você tem saturação, ela não é mais preto e branco. E você pode amplificar essa saturação. A matriz você deve mexer com cuidado, pois ela trabalha muito com as cores das fotos.
Então, ó, se aumentar muito a matriz, ó, ela fica toda esverdeada, baseada na matriz. Ou se eu diminuir, ó, ó como que ela fica. Dependendo do efeito que você quer, ó, você pode aumentar ou diminuir um pouco. Mas se fizer isso muito, ele pode ficar forte demais. Então, tome cuidado ao utilizar a matriz nas suas fotos. E aqui embaixo temos a temperatura da foto, né? Então, ó, eu aumento, né? E dá aquele efeito como... Ah, tá mais quente. Temperatura, calor e frio. Diminuo, olha só. Dá aquele efeito de frio, ó. Claro, se você colocar demais, vai ficar muito estranho na foto, né? Mas se você alterar um pouco, você consegue colocar essa questão de temperatura que você aplica a foto. De mais quente e mais frio, ó. E aqui embaixo, observe que a minha foto, a iluminação que vem dela, vem do sol. Então, a partir do sol, ela ilumina ali o mar, a areia, chega aqui na vegetação e atrás dela, ela acaba gerando sombras, né? Então, se eu, ó, ajeitar aqui, ó, olha só, sombras. Ó, aqui ele tá padrão. Eu aumentando esse valor, olha que legal. Ele parece que aqui atrás não tem nenhuma sombra. Então, como se atrás das plantas também tivesse uma iluminação. E você consegue trabalhar as sombras da foto. E em destaques, olha que legal, ó. Se eu diminuir, ó, o destaque, ó, foi todo lá pro sol. Claro, diminuindo tanto, pode ficar estranho. Mas assim um pouco, olha que legal que ficou o efeito. Também pode ficar bom assim, ou um pouquinho. Então isso aqui, ó, você muda o destaque da foto. Bem fácil, né? Você gostou desse efeito? Clique em OK, ele vai aplicar. Você não gostou e quer recomeçar? Clique em reiniciar, ó. Reiniciar. Ele reiniciou a minha foto. Tá vendo? Bem fácil, né? Ah, eu mexi um negócio que eu não queria, ó. Reiniciar. Quer aplicar? OK. Se eu quisesse aplicar, ó, eu colocaria aqui, ó, vamos ver, saturação. Vamos ver, tirar um pouquinho a sombra. E eu aperto OK. Ó, agora ele aplicou. Muito legal, né? Ele tem uma funçãozinha, ó, melhora automaticamente a aparência da foto. Se você quiser desfazer, ó, botão direito, reverter para o original, ó. Ou o atalho Ctrl Z. Então, ó, melhorar, Ctrl Z. Melhorar, Ctrl Z. O Ctrl fica ao lado do botão que é conhecido como Windows ou Super, é, que também é conhecido. Se você quiser cortar a sua foto, olha aqui que legal. Corta o tamanho da foto. Você marca onde você quer fazer o corte, ó. Você diminui ela, né? Ó, ele tem uma proporção, ó, por igual que vai indo. Ó, ele é bem fácil de mexer. E onde você quer cortar, por exemplo, se eu quisesse, deixa eu ajeitar ela aqui, ó. Eu vou, quando você clica aqui no meio dela, ó, mais ou menos, fora das bordas, você movimenta. E nos cantos você aumenta e diminui. Eu posso colocar o foco aqui, ó, mais no sol. E se eu quisesse uma miniatura dessa foto, ó, você clica duas vezes aí, ó, vamos ver. Não aplicou. Ele só aplica se você clicar aqui embaixo, ó, em cortar. Então tem algumas coisas que ele funciona, ó, clicando duas vezes e outras não. Vocês viram? Ele efetuou o corte. Quero desfazer. Ctrl Z. Ó, muito fácil de fazer, ó. Cortar, clica aqui, ó, embaixo, ó. Você tem também a opção, ó, de quadrado, opa, sem restrições. Sem restrições já é uma opção a mais, né? Você já vai, ó, mudar sem proporção. Então vai depender de você. Você vai definir a proporção, se é quadrado, retângulo. Aqui já seria uma proporção em retângulo, né? E não tem mais todos os lados iguais. Então você define essa proporção, que pode ser qualquer uma. E ó, eu posso deixar aqui, cortar. Olha, fez o corte. Quero desfazer, ó.
Ctrl Z. Beleza? Quero sair da foto. Ó, ESC. Muito legal. Outro efeito que eu quero mostrar para vocês é quando você tira aquela foto e sai o olho vermelho, vamos aprender a remover como isso é fácil. Aqui em cima eu tenho um exemplo para que vocês possam aprender, ó. Tá bem grande, né? Essa imagem que o olho. Então, isso que pode acontecer do olho ficar vermelho, você vem aqui, ó, olhos vermelhos e aparece uma bolinha. Essa bolinha tem uma mãozinha em volta quando você chega o ponteiro do mouse. E você colocando lá no olho certinho, ó, clicando, arrastando, você diminui o tamanho, ó. Se for necessário, é claro. Ah, não é tão. Se for maior o olho vermelho, você aumenta ou diminui, ó. Então você coloca aí numa proporção e clica em aplicar, ó. Ele removeu o primeiro olho vermelho. Coloco aqui, ó, no outro, no próximo, né? Ó. Você só posiciona e aplicar. Prontinho. Terminou, ó, aperta ESC, ó. ESC saiu da foto, ó. Ela já não está com, com os olhos vermelhos. Eu tenho aqui, ó, deixa eu ver na minha pasta área de trabalho. Vamos ver essa foto aqui, ó. Essa foto aqui também, ó, que eu tirei o recorte, né, lá do olho, que eu mostrei para vocês, ele estava com o olho vermelho e eu tirei esse efeito de olho vermelho dela. Então não tem muito mistério para você remover os olhos vermelhos e você editar suas fotos. Essa aula também eu quero apresentar para vocês. Deixa eu retornar aqui a biblioteca. Que aqui, ó, temos um menu. Quando você chega a seta aqui, ó, em cima, isso aqui é um menu horizontal. Ele aparece quando você move o mouse, ó. Editar, temos a opção, ó, de preferências. Em preferências, podemos mudar algumas configurações básicas da ferramenta que se adeque, né? Que esteja bom, né, para o usuário, que é você. Então, vamos fazer isso? Primeiro, a opção aqui, ó, de plano de fundo, ele vai mudar o plano de fundo que mostra para você, uma questão visual do programa. Você pode diminuir teu plano de fundo branco, ou no meu caso, que eu gosto mais, uma variação aí do cinza. A localização da biblioteca está aqui, ó, marcado para importar fotos para a pasta imagens. Então isso é uma configuração dele, né? A biblioteca imagens que eu mostrei aqui do lado. Aqui do lado temos as nossas bibliotecas, documentos, downloads e temos aqui imagens. Então isso aqui é uma pasta padrão do computador que você pode utilizar ela para organizar suas imagens, independente das pastas que tem dentro. Se você quiser monitorar diretório da de galeria por novos arquivos, você pode marcar essa opção. Importando, quando você importar, ele vai ter uma estrutura. O que, que é isso? Lembra aqui do lado que eu falei que ele organiza, ó, por data? Ó, 2013, 2011, 2010, 2009, 2007 e assim por diante? Por quê? Ele organiza por ano, mês e dia. Então, é o ano mais recente para o mais antigo. Se você clicar aqui dentro, tem outras opções. Ó. Você pode customizar. Ano, mês, dia, ó. Ano, mês, dias, ano, mês, tá vendo? E você pode colocar uma que você quiser. Aqui ele te dá um exemplo. Se você quiser renomear arquivos importados para letra minúscula, você pode marcar essa opção. E aqui, ó, temos opção de metadados, gravar etiquetas, títulos e outros metadados para arquivos de fotos. Desenvolvedor RAW. O padrão dele é câmera. Você pode deixar essas configurações assim, né? Essa de importar fotos, que é mais importante, e estrutura de diretório, caso seja necessário, você quiser mudar, você também pode. Temos os editores externos, que não vamos trabalhar nessa aula. E os plugins, que vamos aprender mais à frente. Observe que aqui em cima, olha só, tem diversas redes sociais, ó, Facebook, Flickr, Picasa e assim por diante. Então essas redes sociais a gente vai trabalhar, vai aprender a trabalhar com elas de um jeito fácil de colocar nossas fotos.
Se você quiser, ó, eu vou fechar, né, essas configurações. Eu tenho aqui a minha biblioteca. Apertando o botão aqui, ó, direito, você não tem muita coisa para fazer. Os eventos que você tem, você pode ver aqui. E assim por diante você vai vendo. Arquivo, que é a nossa primeira opção. Se você quiser selecionar uma pasta no seu computador para importar, igual eu tinha importado, é mais a pasta imagens, né? E depois eu precisei, ó, que na minha área de trabalho, olha só a minha área de trabalho, tem uma pastinha chamada Aula Shotwell. Dentro dessa pasta tem as imagens que eu preparei, ó, para o curso, né? Para ensinar, para mostrar o exemplo do olho vermelho. E essa pasta, ela não tinha sido importada. Então, quando você quiser importar uma pasta que esteja em outro diretório, o que você pode fazer? Você pode vir aqui, ó, arquivo, importar da pasta. Clica aí, ó. Aí eu coloquei a área de trabalho, cliquei aqui, ok. Quando você clica para importar de uma pasta e aperta ok, ele te dá duas opções, né? O Shotwell pode copiar as fotos, ó. Pode copiar as fotos na sua pasta de biblioteca, que é a pasta aqui, ó, que a gente trabalha, né? Pasta biblioteca. Ou pode importá-las sem copiar. Então você tem a opção de copiar para as bibliotecas, a sua biblioteca, ou importar no local. Esse importar no local, como ele especifica, ele não vai copiar para cá. Então você tem a opção de copiar ou não, ó. Copiar as fotos na sua pasta de biblioteca ou importá-las sem copiar. Ela vai aparecer, mas o original ela não vai copiar aqui. Então você tem essas duas opções, ó. Posso colocar aqui, ó, se eu quiser importar no local, ó. Ok, ó. Beleza, está aqui as fotos. E nas próximas aulas vamos aprender mais recursos, mais coisas. Primeiro você começa aprendendo sobre os conceitos básicos, né? Sabemos que quando clicamos em uma foto, ó, por exemplo, o botão direito aqui nessa, você tem opções, ó, de melhorar que a gente já aprendeu. Se você quiser mover para a lixeira, excluir a foto, tem aqui. E vamos aprender a esse enviar. Se você quiser adicionar um comentário, então certas coisas, né, outros detalhes, a gente vai aprender. Vimos aqui, ó, a opção, né, de importar da pasta. E continue ligado aí no canal. É muito importante vocês estarem se inscrevendo para sempre que tiver uma aula nova, e sempre vocês olhando a playlist do curso, que praticamente toda semana tem novas aulas. E é muito conteúdo que vai sendo criado, muita coisa boa. E continue aí, vamos aprender mais um pouquinho, né? E continuar aprendendo para que a gente possa trabalhar de forma eficiente, com as nossas fotos, com organização, que é importante, e saber também trabalhar com as redes sociais.